Olá, sejam todos muito bem-vindos ao seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Aqui nosso canal, todos os dias um versículo bíblico para refletir nos ensinamentos do nosso Senhor Jesus Cristo e também todos os dias uma oração para nos ajudar nas mais diversas áreas de nossas vidas. Então, fiquem à vontade para navegar em nosso canal, nesse mundo maravilhoso e abençoado de Deus Pai Todo-Poderoso. Hoje, convido vocês a orar comigo o Salmo 72. Este salmo, ele fortalece o vínculo das boas amizades. Ele auxilia nos tratamentos de saúde, dando apoio aos tratamentos médicos. É ótimo para as doenças, como nas articulações, doenças nos membros inferiores, nos rins, no coração. Este salmo ele combate os vícios em gerais e as doenças mentais. Bom, mas antes de começarmos a orar este salmo, convido vocês a ajudar o canal, a divulgar mais as nossas orações e os nossos versículos diários. E é muito fácil fazer isso e não vai custar nada para vocês. É só vocês clicarem no botãozinho de se inscrever, no botãozinho de curtir, de compartilhar e comentar abaixo dos nossos vídeos. Assim, o YouTube vai entender que os nossos conteúdos são relevantes. Ou seja, o YouTube vai entender que todas as nossas orações e versículos diários são muito importantes e ajudam muitas pessoas. Então ele vai compartilhar, vai recomendar os nossos conteúdos a muitas pessoas, ajudando assim muitas e muitas pessoas que precisam ouvir e estão precisando da ajuda de Deus. Também convido vocês a deixarem nos comentários abaixo as suas intenções e pedidos de orações, pois todos os dias oramos por vocês e por suas famílias, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso as suas vidas e os seus pedidos de orações, pedindo a intercessão do nosso Senhor Jesus Cristo, o nosso Salvador, em nossas vidas. Que Deus abençoe e traga milagres em suas vidas. Faça esta oração com muita fé, que eu tenho a certeza que do fundo do meu coração Deus vai ouvir o seu clamor, o seu pedido e vai lhe trazer muitas e muitas bênçãos. Faça essa oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim vai potencializar mais ainda a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar e dormir melhor. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados, que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente, que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo, e que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine
em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia
e da Etiópia. Ah, todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Ah, louve o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Ah, todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra
das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas,
e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas.
Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados, que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente, que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo, e que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir, e que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade
e que eu trate com justiça os explorados, que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito, que o rei julgue os povos honestamente, que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo, e que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente, que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo, e que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim.
Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir, e que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louve o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés.
Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados.
Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para Ele. Viva o Rei, que Ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do Rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o Rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o Rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o Rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O Rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para Ele. Viva o Rei, que Ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe.
que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor,
o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém. Amém. Amém.